Sejam bem-vindos ao episódio final de Minecraft UFC Monstros. Hoje minha batalha é com um dos meus melhores amigos e uma das pessoas que eu mais admiro no mundo, que é o menino Poo. É, nem parece que já se passou 5 semanas de Minecraft UFC e 4 temporadas. Como vocês podem ver, não é todo mundo que tá aguentando até o final e eu não sei nem como eu estou aguentando. É realmente uma coisa muito exaustiva e que consome você. Porém, eu tenho certeza que eu não vou me arrepender de nada. Eu tô dando meu sangue, a minha alma, por uma coisa que eu acredito que vai ser o melhor pra mim, pro meu canal e pros meus inscritos. Então, eu não tenho nenhum arrependimento e eu tô muito feliz com tudo. Queria comentar pra vocês também que a batalha de hoje vai ser muito legal. Na minha opinião, foi uma das melhores. E eu vou dar um spoilerzinho. A primeira batalha foi de dragões. Foi muito legal. Enfim, queria dedicar o resto dessa cinemática a todos vocês que assistiram, mandarem sua força lá, Jota. Também queria dedicar o meu menino Apu, que é um grande amigo, que gosto muito mesmo. E muito obrigado por tudo, galera. Do fundo do coração, obrigado mesmo. Aproveitem aí, bora pro vídeo e força lá, Jota. Bora pra guerra! Beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio final de Minecraft UFC Monstros. Mano, quem diria que eu vou batalhar com a pessoa que desde a primeira temporada eu tô fazendo coisa junto no medieval. Eu fui o sensei dele, ele ajudou ele em tudo que dava. Na sua temporada ele foi lá e me ajudou também. Então, mano, do nada, a minha maior parceria vai ser a pessoa que eu vou ter que batalhar. Isso mesmo, eu vou ter que lutar contra o menino Poo hoje. Mano do céu. E pra piorar, é o mod do Ice and Fire que nós estamos usando. E ele é um especialista nesse mod, mano. Então, basicamente, hoje o Mano Lajota vai dar o sangue pra ganhar essa batalha. Vamos ver se vai rolar. Ainda não sei, tô bem ansioso pelo resultado. Vai ser um dia intenso hoje. Vai ser um vídeo bem da hora. Vamos fazer bastante coisas e depois ir pra batalha. Logo de cara, eu queria pedir pra todo mundo que assistiu Minecraft UFC Monstros, viu pelo menos que seja um vídeo ou em algum momento se divertiu, que deixa o gostei no vídeo pra demonstrar apoio pro Mano Lajota e que comenta alguma coisa. Isso vai me deixar muito feliz. E se você tá vendo pela estreia, eu quero ver todo mundo flodando infinitamente a estreia toda. Força Lajota. E como hoje em dia é de guerra, se você é membro, usa o emote de guerra também na mensagem, beleza? Enfim, bora lá. Tô aqui na base do Kotox e ele deixou a gente utilizar a mesa de encanto dele. E ó, pelo que eu tô vendo aqui, a armadura de diamante de dragão não dá pra encantar. Porém, a minha, de PVP, ela dá. E eu quero fazer uma coisa legal. Porém, pra encantar tudo, eu vou precisar de muita XP, até levando em conta que eu tenho 2 machados e eu tenho que preparar mais itens pra levar ainda hoje. Então, o meu primeiro passo de agora vai ser fazer uma farm de XP quebrada, extremamente rápido e de forma eficiente. Vocês vão ficar surpreendidos, é sério. Deixa eu só recolher os blocos que eu preciso e daí a gente vai pra lá. É, vamos fazer uma farm de XP em poucos minutos, de forma rápida, eficiente e boa. Bom, estamos aqui no The End, peguei um montão de bloco. O Ender Dragon tá me atacando, mas ele não tem isso que é necessário. Então agora é só andar uns 150 blocos. Basicamente aqui tem um pack. Então vou andar 2 packs de bloco. E depois a gente vai usar a Builder's Wand pra fazer basicamente uma farm de Enderman expressa, mano. E como hoje é o episódio da final, que é um episódio sempre muito importante, eu gosto de mostrar tudo que eu vou fazer, porém de forma rápida. Então, mais ou menos assim, fazendo a plataforma extremamente rápido. Bom, eu sempre me confundo se tem que subir 40 ou 41 blocos pra fazer uma farm de Enderman. Então, vamos subir 41. Tá, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 41. Ih, faltou um pouquinho pro 41. Trapdoor em tudo. 10 pra cá. 10 pra cá. E
E agora a gente volta pra casa, pega Ender Pearl, carrinho e todos os itens pra fazer a Farm Gideon funcionar perfeitamente. Bom, um fato curioso que eu queria contar pra vocês é que bem hoje, no último episódio de Minecraft UFC Monstros, eu saí pra pegar uns trilhos pra fazer a Farm Gideon e finalmente, no último episódio, eu vou conseguir fazer o controlinho avançado do Simple Storage. Eu queria ter feito isso a série toda, só que literalmente não dava, e só agora eu vou conseguir. Tá, então se eu não me engano é bloquitos de quartzo aqui, cabinho aqui, diamante no meio, bota esse aqui, ouro, ouro, assim? Não, o que era aqui no meio? Tá, tá. Um Ender Chest, agora sim vai. Eu literalmente demorei uma temporada pra fazer um controlinho do mod, incrível. Enfim, pega a etiqueta, coloca um nome tipo um sorrisinho. Não, coloca esse sorrisinho que é mais legal. E agora a gente precisa farmar umas Ender Pearls. Pronto, Endermite aqui, tá renomeado, tá bonitinho aqui. Na teoria é pra tá pegando a farm. Então a gente desce aqui. Põe. Tá pegando? Vamos ver. Tá pegando. Fiz essa barreirinha aqui também bem básica só pra não cair. E agora eu farmo XP. Obviamente, como a gente está no servidor de modpack, é impossível eu fazer uma farm incrível. Porém, farm de Enderman dá muita XP e já vai ser mais do que o suficiente porque eu preciso agora. Então, basicamente, vou ficar farmando XP, juntando o Enderman. E quando eu tiver os nível 30, eu volto. Pronto, eu farmei até nível 30. Porém, é o seguinte, eu acabei não farmando na minha farm de XP porque ela tava lagando o server. Então, eu vim farmar aqui na farm do Mano House, do Mano Vinícius. E daí, eu vou aproveitar que eles vão trocar a roleta village pra pegar encantamento. Já que eu já ia ter que fazer isso de qualquer jeito, eu vou fazer com eles. Então, eu vou encontrar o Vinícius agora e nós vamos roletar uns villager. Lajota encantamentos. Tatakae, bora! E bom, ó, o Vini tá aqui, então basicamente eu vou entrar aqui e vou... Como eu vou entrar? Eu não sei, mas eu vou ajudar ele a fazer a troca dos aldeões até pegar umas legais. O meu plano é pegar uma proteção 4, inquebrável 3 e daí o que vier tá bom. É, pera aí, o que ele tá fazendo aí? Ó, ele tá fazendo sinais. É pra eu vir aqui? Ele acha que eu tô desmutado na cala. Tá, então pelo jeito eu vou entrar aqui e vou pegar... Ah, eu vou roletar esse aldeão. Ah, ele me deu a Lecturne. Tá. Então é pra eu pegar esse villager aqui. E agora eu vou pegar meu machadito. Opa, cuidado aí, amigo. E eu vou ficar roletando ele até vir algum encantamento legal. Só que isso vai demorar. Porque é aldeão, né? Vocês estão ligados. Enfim, vai demorar. Eu vejo vocês daqui a pouquinho. Lajota atualizações. Achei um aldeão de proteção 4. É, eu tenho esses esmeraldos pra pegar ele, então basicamente estou esperando o Vinícius trazer um livro. E daí vamos ter o primeiro. E também o Vinícius falou pra mim que ele já tem remendo e durabilidade. Então, basicamente, os itens da armadura já estão prontos. Só falta pegar agora, né? Mas estão aí. Beleza, está na hora da gente encantar nossos itens. Bom, o meu plano é pegar proteção 4 pra hora que chegar o PVP de se matar mesmo. Esse daqui mesmo que eu quero. Então, sempre que vier, já vamos pegar. Proteção 4, durabilidade 3, perfeito. E proteção contra ataque do sopro do dragão. Legal, tá bom, obrigado. Temos aqui mais um proteção 4, ótimo. Então eu tenho que farmar mais 3 livinhas de XP. E agora a gente só fica aqui paradinho, esperando a farm acumular vários mobs. E depois a gente desce e pega XP, é bem fácil na real. E ó, vou mostrar pra vocês funcionando, ó. Os mobs eles vão juntando aqui que nem louco, alguma hora eles caem, ó. E como vocês podem ver, quando eles caem, eles morrem. E daí já dropa XP junto com os itens aqui. Ah, e outro bagulho, eu tava dando uma olhada aqui nesse bagulho de skill points que estavam falando. E olha, a cada um ponto de construção eu ganho mais um de vida. Então vamos ver se minha vida vai aumentar upando um ali. Ah, ela aumentou, beleza. Se eu aumentar um de força... Ele vai aumentar o quanto de ataque que eu dou. Isso é legal, isso é legal. A cada 4 pontos eu dou 1 a mais de dano. Já esse daqui, se eu aumentar, eu consigo bater mais rápido, que também é legal. Aqui tá falando que eu tenho mais 2% de life steal e vai diminuindo. Que esse diminishing, eu não entendi muito bem o que é. Eu acho que não é esquema eu evoluir ele. Eu acho que o esquema é eu evoluir a minha vida, porque com ela eu vou durar mais no combate. Então vamos gastar os meus pontos aqui, vai. Prontinho. Cara, eu acho que valeu a pena, real. Agora, como isso daqui tá começando a lotar e vai dar lag, eu vou dar uma arrumada nesses baús aqui. A pergunta é como? Enfim, vou farmar até 30 e eu volto. Beleza. Minha espada tá quase quebrando. Porém, está na hora da gente encantar o nosso peitoral. Vai vir proteção 4 aqui também? Vai, beleza. Pega ele aqui. Caraca, tá vindo boa, né? Veio de novo esse encantamento. Agora é só a calça. A calça vai vir proteção 4 também? Não. E o capacete? Será que vem? Não. Eu vou arriscar na calça, eu acho. Eu acho que pode vir bom. Bom, só farmar até nível 30 agora. Não vai demorar tanto, eu acho. Enfim, o rolê. Ó o ADM aqui, ó. O ADM, tem esse cachorrinho que levanta e sobe toda hora sem parar? E o ADM queria tirar ele, daí nós fizemos um protesto pro ADM não mexer no cachorrinho que levanta e abaixa. O coitado do cachorrinho caçando dançarina, deixa o cachorrinho dançar, gente, ó. É nada, é nada, é nada. Enfim, vou deixar aqui a farm rodando. E não se esqueça, força Lajota. E quem é membro com o emote da guerra, força Lajota. Quero ver esse chat da estreia louco, bora. Encantar o capacete, não, vou encantar a calça. E proteção. Nossa, caraca, mano, tá tudo vindo bom, né? Então agora é só ter sorte pra vir uma coisa boa também no capacete. E daí a gente vai tá feito. Então, junta, farm, junta. Gira, spawnerzinho, gira, bora. Eita, o bicho do... Oh, tá louco, tá louco? Tá na hora de encantar o capacete. Vai vir coisa boa, por favor. Proteção 3.
Na real, não é tão brrr, não. Dá pra fazer um bagulho, quer ver? Se eu pegar um livro, vou pegar dois afiação 4. E agora preciso chegar no aldeão que tem o proteção. É esse aqui, será? Não, falta uma esmeralda. Calma. Pega de graveto. Consegui. Ah, ele tá travado. Peraí. Ô, House. Me dropa uma esmeralda só pela janela? Só se você cantar a musiquinha do Funimation. Não, tô gravando. Dá uma só. Obrigado. Vou te dar um pack de graveto pra você pegar de volta ela aí. Aí, pronto. Proteção 4. Ó, os bichos brigando aqui do nada. Tá, e pra juntar... Ah, é 4 níveis de XP? Então eu vou juntar já. Eu ia juntar depois só. Tá bom. Armadura completa. Agora, basicamente, é só encantar os machadão de batalha. Porém, machadão, ele não vem com afiação 5 por padrão. Então, nós vai ter que fazer os afiação 5. Nós vai encantar ele e vai botar a afiação pra ver no que dá. Bom, deixa eu juntar os livros já, então. Boa. E agora é só farmar até 30 níveis. Prontinho. Nível 30. Vamos. Põe. Minha durabilidade. Não é ruim, não. 6 níveis. Tá. Pronto. Primeiro machado está feito. Agora é só juntar XP para fazer o segundo. Beleza. Terminei de arrumar tudo e eu acho que... Acho não. Eu tenho certeza que esse aqui é o meu kit da batalha. Eu vou levar dois machados sendo médios combo. Yo! Uma luva de karate só porque é legal. Enderpearl pra correr. Um arco com infinidade. Chama, impacto e força 4. Bom pra caramba. Massa dourada pra caramba. E eu fiz um Gluttony Charm. Significa que eu como instantaneamente. Muitas flechas. A minha armadura. Essa armadura do dragão. Daqui a pouco eu coloco nele. O item pra colocar o dragão também na batalha. E o... Báculo de comandante do dragão, só pra comandar o dragão mesmo. Isso aqui nem conta como item de batalha. Vale lembrar que você deve estar estranhando aqui, ó. Aqui tem mais que 9 itens, que esse daqui é os itens da minha batalha. É, eu sou um shulker, então eu posso levar esses slots aqui, tá bom? Então podem ficar tranquilos. E bom, agora eu vou esperar esse Bob Esponjinha aqui trabalhar pra comprar mais lanchinhos, por causa que, como eu sinto muita fome, esse lanche vai ser útil na batalha. E bom, eu tenho vários slots sobrando. Eu tô pensando na real em levar a poção de força 2. Pra fazer a poção de força 2, eu preciso de pó de glowstone, que é fácil, e pó de blaze, que também é fácil. E daí fungo do Nether, vamos ver o que eu tenho aqui. Bom, eu vou dividir minhas maçãs assim também pra não correr risco de perder elas. Eu consigo levar 5 poções, né? É, 5 poções. Um fungo do Nether aqui, um pó de blaze aqui. Um fungo do Nether aqui, um pó de blaze aqui. Um foguinho aqui e depois as glowstone. E bom, e basicamente essas duas linhas são os meus 9 slots normais e os meus 9 slots de shulker. Então esse é o meu inventário pra batalha. Então, basicamente, nos vemos na batalha. Terminamos tudo. E é isso aí, galera. Estamos prestes a começar o torneio Monstros e Criaturas. E as lutas são Nofaxo versus Forever, Kotoko versus Vida, Apu versus LGGJ, Pedrux versus Delete, Never versus House e, por fim, Vini versus Emine. Yo! Galera, antes de começar as nossas batalhas, a gente queria falar pra vocês dos nossos patrocinadores. O nosso primeiro patrocinador é a Enxada Roxa. Pra você que também tá querendo jogar Minecraft com seus amigos, é muito simples. Basta você entrar no site da Enxada Roxa, que eles vão te dar todo o suporte pra você criar o seu servidor de Minecraft e poder jogar com seus amigos. E se você utilizar o cupom UFC, você vai ter 10% de desconto na compra do seu servidor. Nerd a Cubo é um clube de assinatura que envia todos os meses uma caixa temática diferente relacionada ao mundo geek. O valor por caixa é a partir de R$ 89,99 mais o frete. Mas você pode optar por planos mensais, trimestral, semestral ou até plano anual. E na caixa vem sempre uma camiseta e de mais 4 a 6 itens que vale mais de R$ 150 em produtos. E se vocês usarem o cupom UFC, vocês vão ganhar R$ 25 de desconto na sua primeira assinatura. Vamos lá, LG, finalmente chegou a hora, mano. É, meu amigo, depois de muitas semanas esperando por essa batalha, finalmente vai ter, né? É isso aí, sensei. É hora do desafio máximo. Vamos ver, vai virar sensei também. Como que a gente tinha combinado, LG? A primeira luta vai ser gelo versus fogo. Tira o seu dragãozinho aí. Cadê? Vem cá, luvinha. Luvinha. A luvinha. Ih, é isso aí, LG. Vamos lá, alguém faz a contagem aí? Ó, lembrando que o vencedor da Batalha de Dragões já ganha uma vitória, hein? É, e a batalha acaba quando algum dragão for derrotado, não quando o player for derrotado. Exatamente. 3, 2, 1, comece! Ai, cara. Pega! Olha! Vai ser difícil de acertar, mas tudo vai bem. Vai ser difícil, vai ser difícil. Que da hora. Não, mas tá... Vai, peguei! Pegou! Calma! Nossa, bola de fogo aí! Vai, cara! Calma. É que eu não sei se tá acertando ou não, não dá pra saber.
Vamos, cara, errou meu vai! Cliente. Vai, Luvinha, dá um gelo nele. Da hora, velho. Olha o bicho pirulê. Sente o drip do LG, ó. Cadê? Aqui, ó. Vocês estão me dando no drip. É o drip da braca. Tá dando em mim. Tá dando em mim. Tá dando dano em você, velho? Tá dando. Eu esqueci de botar armadura, por isso tá dando em mim. Tá muito massacre, velho. Olha isso. Vai, dragão, vai, Robertinho. Parece que... Esse é o combate Ice and Fire, LG. Tá se beijando os dragão? Que combate só. Opa, tu levou um danozinho, hein? Ataque chuca. Faz levitação, LG. Vou fazer levitação, eu já tô levitando. Mano, eu acho que assim não vai ter fim essa luta, não, LG. E agora, que nós faz? Eu acho que os dois dragão estão equilibrados, mano. Eles é bom. Aqueles irmãos, né? É, então. Será que a gente consegue botar os dois pra lutar, LG? Como? Você sabe de algum jeito? Solta os dois. Desce aí, calma, desce. Eles estão lutando? Vai lutar! Aê! Errinha que eu quero! Vai, Luvinha! Bate no meu, LG! Bate tá. No meu! Eita! O seu dragão tá focando em mim, LG! Vai, Luvinha! Agora! Vai! Taca o gelo, Luvinha! Robertinho, eu nunca duvidei, Robertinho! Yo! Luvinha! Yo! Yo! Robertinho! Luvinha! Robertinho, caralho! Luvinha! Ai, esse meu garoto! Meu filho! Tá incinerado, tadinho. Dá pra salvar ele aqui? Tadinho. Não! Não! Por quê? Ah, velho! LG, da hora demais, mano! Foi muito top, mano! Oh, show demais! Então, show demais. Ó, como combinado antes, a primeira luta seria de dragão. É. Uhum. Já temos um vencedor. E a próxima vai ser o PVP normal. Tá preparado, LG? Tô preparado. Beleza, então. Apu, eu quero escolher primeiro, tudo bem? Vai, pode. Como você já tem uma vitória. Eu quero escolher o número 1, mas não escolhe o meu ainda que eu vou arrumar minha hotbar que eu não amei. Número 1. Caraca, ainda bem que me preparado. Como meu todo Deus. Mundo sabe, eu sou um shulker, então a minha habilidade é basicamente ter 9 slots a mais. Então, não acabou meus itens, tem mais. Meu Deus. Calma então aí que tem mais. Então eu vou poder escolher de 1 a 18. Basicamente, você pode escolher de 1 a 18, pô. Mas, ó, se você escolher um item que não seja nada OP, eu deixo você escolher mais um. Mas se escolher um item que vai me ferrar, eu vou ficar por um. Mas, é minha habilidade, então tá certo ainda. Enfim, não, pode tá escolher. Justo, vamos lá. Eu escolho o número 8, LG. 8? Oi. Sério? Ah, pô, antes, olha o nome dele. Tu vai gostar. Yo! É isso, LG. Tu tá preparado? Cara, foi igual pra igual as tiradas, hein? Pior que foi, mano. Eu gostei. Deixa eu só arrumar aqui o hotbar aqui. Agora é a parte que fica tenso, né? Calma aí. 3, 2, 1, comecem! Vem, pô! PVP é forte, né, mano? Você quer de longe? Vai de longe, então, vai! Vai de longe, vamos junto! Que isso, velho? Ninguém se acerta. Briga de vez, pô. Opa, tá perdendo vida, GG. Vai, pô, não perde vida não, velho. Não, calma. Capo, vem. A torcida toda atacou você, mano. Eu real queria saber o que é esse bagulho que ele tá atacando. Eu tô muito curioso quanto a isso. Eu sei. Ah, velho, tá vida, mano. Mano, que isso, LG? Não vai. O quê? Por que que tá nas suas lutas? Você não morre, desgraça! Esse é meu poder, eu sou imortal nas lutas! Que desgraça, velho! Cara tinhoso, mano! Não quero morrer, não quero! Mano, já deve ter 8 minutos. Mano, eu tô todo travado por causa desse gelo, velho! Meu Deus, que agonia! Não vai trofar! Maldito, ele sabe o que eu quero! A escolha é única e exclusivamente sua. Eu não consigo. Oh. Mano, o cara não morre, velho. Vou ficar clicando no montão, mas plano agora quebrar sua armadura, pô. Tô nem aí. Vou trahardar. Vem, pô, vem! Lá já tá PVPs.
Pô, dá tempo de vocês deletar o cara tá sobre efeito de fogo, de Wither Effect e ainda tanca, velho. Que coisa ridícula. Minha nossa. Espera, eu ouvi um barulho. Eu abri o inventário e não foi o meu. Então o Apu tá sem capacete. Será? Se você não levou um extra, segue a lógica e tá. É. Opa, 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 opa. Quebrou. Apu, é isso, Apu. Quebrou. Não. Acho que é agora. Vai quebrar, o próximo a quebrar é o capacete. É o capacete, é o capacete. Aí, vem, Apu. Bota no alto. Bota no alto. Não, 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 tô em choque. Minha mão tá cansando de clicar. Aê! Yo! Yo! Vou checar o detalhe aqui. O detalhe, Fortuna 2, foi isso, velho. Foi Fortuna 2, foi o Fortuna 2. Mano, é o seguinte, mano, meu machado tinha Fortuna 2, eu minerei você mais. LG, você tem noção de que você deixou apenas o meu peitoral vivo, velho? Cara, você tancou tudo isso só com o peitoral? Inteira, foi só com o peitoral que você tancou tudo isso? Só com o peitoral tanquei o resto da luta inteira, velho. Meu Deus! Minha mão tá formigando. Não acabou ainda, né, mano? Tá bom? Lembra vocês, tem mais um round. Nem começou, bunda mole, sai! Vai mal, vai mal, my bad, 3, 2, 1, comecem! E demorem menos, por favor. Não, a range é infinita, isso que eu queria testar! Mano, se eu te acertar um, eu tô de boa. Acertar um, eu tô de boa. Vem, pô! Quê? Você não vai acertar um, não, velho. Oi? Oi, você não vai! Nossa! Vem, então! Vem, então! Você matou o meu, eu mato o teu! Tu matou o meu, eu mato o teu! Matou o dragão, velho. Matou o dragão! Que agora... Quebrou minha armadura também. Não. Nossa. GG. Fechou, mano. Yo! Na moral, LG. Lutaram bem. Meu Deus. Que luta da hora, mano. Na moral, velho. Muito amigo, louco, cara. Amigo, essa foi demais. Pera, deixa eu tirar tudo aqui. Mano, na moral, velho. Se tá dando... A gente ficou mais de 20 minutos se tapando, LG. Você tem noção do que é isso, velho? Tenho, mano. Lembra que eu falei que queria que fosse uma das primeiras lutas? É por isso. Eu quero descansar, cara. Pô. Sensacional, LG, muito bom. Mano, eu tô feliz demais porque a luta foi melhor do que eu imaginava, velho. Na moral, muito bom. Parabéns, segue invicto. Mano, sem palavras, LG. É isso, mano. Obrigado. Sensei venceu dessa, mas eu tô ligado que... Na próxima eu venho mais preparado, Sensei. Não, Apu, eu tô ligado que se você quisesse mesmo, você tinha me massacrado que você come esse mod com farinha. Você foi muito gente boa, mano. Tamo junto de verdade, mano. É isso, LG, é nóis, mano. É isso, mano. Mas galera, seguinte, mano, esse foi o meu final de Minecraft UFC Monstros. Eu espero do fundo do coração que vocês tenham gostado. Foi uma batalha incrível, uma batalha esplêndida com o meu mano Apu. Eu tô extremamente feliz de ter tido a chance de lutar contra o Apu. E eu de verdade achei que eu ia ganhar mesmo. O Apu, mano, é uma pessoa incrível. É, além de ser um dos meus melhores amigos, é um melhor amigo meu. Eu admiro ele como pessoa infinito, de verdade mesmo. Então eu tô honrado e feliz pra um caramba. E eu vejo vocês na semana que vem, no próximo modpack. E muito obrigado por me assistir. Eu sou o Lajota. Obrigado por todos os forças, Lajotas, pelo carinho. E é nóis, falou.